acredito. Quem tá indo plantar soja, nem acredito. Eu já de antemão quero agradecer a vocês que estão acompanhando a saga aí, pedir perdão pelo atraso, tudo que rolou aí. Vocês bem sabem que eu sou sozinho e que, bom, que para as coisas acontecerem eu tenho que estar fazendo, né? Quando eu falo em coisas acontecer, não é só o plantio, né, pessoal? Os próprios vídeos aí que vocês assistem, se eu não gravar durante a lida, se eu não editar, não tem vídeo aqui no canal, né? Então, é uma parte do trabalho que vocês veem pronto, né? Na hora que tá lá no canal, na hora que tá bem editadinho, mas não vê o trabalho que dá a fazer, tá? Então, às vezes, a gente perde muito tempo fazendo, trabalhando, por causa de gravar. Entenda, eu não estou reclamando, eu só estou justificando o porquê que vocês têm que ter um pouco mais de paciência às vezes, até comigo, né, pelas nossas coisas aí. Porque se eu não gravar, não tem vídeo, tá? Se eu não editar, não tem vídeo. Então, vocês gostam de ver o vídeo, gostam de gravar, gostam de estar mostrando, mas tudo tem seu tempo, tudo tem, consome seu horário, tudo. Então é isso aí, pessoal, né? Às vezes o atraso também tá muito ligado a isso aí. E logicamente uma coisa completa a outra. Se não fosse os vídeos, se não fosse vocês, a gente não estaria hoje plantando soja. Então são circunstâncias que a gente tem que saber lidar, e eu tô sabendo lidar, né? Tô fazendo no tempo que dá, do jeito que eu posso, me sacrificando o máximo. Eu vou fazer uma postagem no Instagram, a postagem final antes de plantar, né? Uma pequena oração. E eu tenho certeza que eu dei o meu melhor. E agora a gente tem que dar nossos 200% lá no plantio e torcer para que chova, para que dê tudo certo, que a gente consiga ter uma safra abençoada aí, tá? Desde já agradeço a compreensão de todos que compreenderam, que tem compreensão comigo, compreensão com os vídeos, a minha luta diária. Muito obrigado a todo mundo que está acompanhando. E é isso aí, pessoal, hoje a gente vai realizar mais um sonho, né? Realizamos o sonho de comprar a gauchinha, nós vamos realizar o sonho de plantar nós a nossa soja. Já começamos aí com inoculação, vocês viram o vídeo passado, inoculante. Agora corrente motriz do lado de cá já tá escapando. Se eu reduzir dois elos dela, não sei se vai ficar bom, porque vai ficar muito apertado. Não sei se eu consigo pôr. Vamos ver o que vai acontecer na roça, eu vou ver. Agora começa a aparecer os defeitinhos. Isso é normal, né, pessoal? Plantadeira usada, e por mais que a gente revise, faça, veja. Vocês viram aí quanto que eu fiquei atrás dessa plantadeira. Agora no plantio que a gente vai ver mesmo os últimos detalhes dela. É isso aí, não ter pressa para plantar. Nós temos aí alguns dias bons para plantar. A umidade ainda tá alta. A terra mais ruim para plantar, a gente vai tentar plantar hoje, no máximo amanhã, até amanhã cedo, tá terminando. Depois a gente vai pegar a terra mais argilosa lá, também lá não tem pressa de plantar, porque lá tem uma caixa de água maior, né? Segura mais água. Não se esquece de verificar se tá inscrito, tá? Verifica se o sininho tá ativado, para não perder nenhum vídeo aí no canal, tá? Me segue nas redes sociais, principalmente no Instagram. Quem me segue no Instagram, acompanha de perto dia a dia. Bem bacana. Putz, aquela corrente já tá pegando lá atrás. Vou resolver lá o problema, ver o que eu consigo fazer. Bom, pessoal, tô andando aí com a tela corrente solta mesmo, tá? Bem devagarzinho. E a mola não tá trabalhando direito lá atrás. Ela tá prendendo numa parte do reboque. Eu vou ter que mudar ela de posição. Então ela prende, na hora que ela volta com tudo, dá um tranco, sacoia a corrente cai. Detalhes, detalhes. A sorte que eu percebi, eu vi isso aí, eu comecei, coloquei lá de volta, comecei a andar, ela, eu vi que ela puxava assim, puxava a corrente, e daqui a pouco, na hora que ela voltava, ela dava aquele tranco para trás, porque tem, porque o suporte do reboque tá segurando, a corrente pulou para fora. Isso aí, ver se eu consigo mudar lá na roça. Estamos chegando já, tá? Bem devagar. Fazer o quê? Tem paciência. Será que nós passa no portão aí, pessoal? Foi primeirinha. Vou centralizar bem o trem aqui.
né? Passa nos morão aqui agora. Show de bola. Galera, começamos bem. Teve que trocar a corrente, que a outra quebrou. Mas ainda bem que nós temos corrente reserva. Ajeitou. Nós ajeitamos. Agora nós vamos ter que lubrificar de novo, né? Porque essa aí não tá sem lubrificação. Por isso que a outra vez quebrou aqui. Aquela quebrou lubrificada, ué. Vamos de WD-40. Oh. Graxa boa. O que você achou da graxa? Chique top demais, hein? Ficou bom demais, né? Vamos lá. Tá bem encaixado, né, João? Abastecido de semente já, adubo também, vamos fechar aqui o adubo, tá? Olha, tem que mudar a corrente. Aô, 30 conto! Cê tá doido! Uhul! Olha, que coisa linda! Aí sim, é soja pra mais de metro. Nós vamos aumentar um pouco o adubo, tá? Tá, vamos querendo jogar nessa tabela aqui, ó. Na tabela da portadeira, nessa posição que ela tá, aqui o adubo, ela tá jogando 298 kg por hectare. Nós vamos aumentar pra 328, um pouquinho mais, pra dar uma sobra, né, João? Sobrou um pouco, aqui tem um pouquinho de patinação, né, João? Isso. Então aí você tirar uns 5% de patinação, vai cair. Então beleza. 310, 320 kg. Então é isso aí, né? Como a engrenagem tá batendo meio que certo, então é só colocar um joguinho na uma acima. Isso. Né? E socar o pau. Bom, bora lá. A uma acima, então, é 20 e 20. 20 no A, que é a do meio, e 20... No B, que é a segunda maior. O A tá certo, o B tem que ir por aqui. Pessoal, estamos saindo para dar o primeiro pega. Demorou um pouquinho, a gente mexeu um pouco nas engrenagens. Acertar tudo bonitinho demora um pouco, né, galera? Aí, ó. Ô João, essas rodas de trás deixam tudo sem pressão, né? Você fala. Rodinha? É. Tá tudo sem pressão, você tá vendo lá? É. Tudo sem pressão, porque se não pressionar ela, vai macetar tudo, né? Você acha? Seguinte, pessoal, tá muito raso. Porque aquele dia que eu fiz na terra solta, ele ficou bem raso. Você vai pôr no quê? Dois? No dois? No dois. Tá, então vamos pôr no dois. João, eu gostei da regulagem desse carrinho, cara. Ele é bem fácil de regular, né? E você até é preciso também, né? Preciso. Essa é o contrário, as outras fazadeiras, quanto mais o número maior aqui, mais raso.
2, tá bom? Bom, pessoal, seguinte, demos 4 passadas, né, João? 4 passadas. E para poder regular a plantadeira. Agora a plantadeira está regulada. O que a gente fez aqui? A gente está jogando 15,1 sementes por metro. Com a patinagem vai jogar um pouco menos, né, João? Dá umas 14. Vai dar umas 14. Né? Porque nascendo 12 plantas, tá ótimo, né, João? Excelente. Excelente. O adubo a gente aumentou um pouquinho, que vocês já viram, tá? Tiramos aqui 2 calços. Deixamos só com calço lá. Agora o disco do adubo tá entrando bem mais firme no chão, até mais ou menos perto do mancalzinho aqui, né? Postando. Do rolamento aqui, ó. Então tá jogando no lugar certo. Tem que jogar mais fundo, né? Isso, por causa mais da planta. Fundo, você vê que a semente tá cobrindo bem, tá ficando umidade tá, agora, né? Exatamente. E agora, pessoal, a gente soltou a plantadeira aqui no chão mais duro para contar a semente, ver se tá batendo. E tá batendo realmente, ó. Tá vendo? Ó. Estão batendo aqui. Tem várias sementes aqui. Estão batendo por metro certinho, tá? Aqui já começa a fazer a matação, né? É, tá bom. Bom, agora lá, vambora. Tentar fechar esse nível aqui. No próximo nível a gente volta a conversar, porque até agora nós só regulamos, também mudamos o cabeçalho da plantadeira, ó. Colocamos ele mais pra baixo, ele tava aqui em cima, jogamos ele pra baixo. Agora ela tá reguladinha, tá? Eu não gravei tudo essas regulagens pra vocês, senão ia dar um vídeo só de regulagem e vocês iam me matar. Você tá doido, mas se vocês quiserem que eu mostre certinho, se bem que eu já dei um resumo. Chegamos, vamos parar para almoçar. Ei, João, nem chegamos para almoçar. Acordou cedo, né? Como é que tem? Tem que almoçar, né? Tem que almoçar. Olha que tem marmita aqui para nós. O Brasil não para do pé. Ô, João, esse marcador de linha aqui, fala lá para você, viu? Esse ano eu vou usar ele, mas sei não, eu já tô pegando já o jeito de vir sem usar ele. Pega. Aí, galera. Pega a mãe segura, você. Arroz, feijão. Pega essa lata, você pega tanto você. Em carne enrolada. Se fosse comer com essa correria, hein? A Larissa gravou um pouco pra vocês aí do lado de fora. Mas demoramos pra ajeitar a plantadeira. E até agora não consegui conversar com vocês, né? É isso aí mesmo, correria boa. Não é verdade? Correria boa. Isso aí, ó. Já estamos no nível da casa já. Os dois de pra cima plantado. Tá uma umidade legal pra trabalhar. Top de linha. Agora vamos plantar o próximo nivezinho aqui. É finalzinho de tarde já. O sol tá começando a se pôr. E eu não consegui ainda pôr a câmera aqui na cabeça pra falar com vocês. Correria tá pouca, né? Ai, meu Deus do céu. Bom, vamos começar a plantar aqui o nível da casa. E esse nível, pessoal, tem muita pedra, sabe? Vamos ver o que vai sair aqui.
começar. Jogar o marcador bem perto do nível lá, ó. Fica uma distância boa para a plantadeira do nível. Tá? Não precisa nem rebater o marcador. Olha que beleza. Show, né? Só ficar ligado nele lá, que o plantio fica top. Tá vendo, ó? Tem que tomar cuidado para a plantadeira subir no milho ainda. Lembra do vídeo passado? Nós erguemos esse nível daqui de baixo. Aqui onde corre água, tá vendo? Ó, eu vou deixar sem plantar, cara. Eu vou plantar pra cima. Só que não vai adiantar nada eu plantar aí onde corre água. Essa primeira rua, essas duas primeiras ruas aqui. Não sei não se vai dar prova, né? O tio tá bonitinho. A umidade tá boa, tá? Foi até bom que a gente esperou mais um dia aí pra plantar, porque, tá vendo, tô conseguindo passar no nível com a plantadeira. Coisa que, se fosse um dia atrás, eu não ia conseguir fazer. Essa parte aqui, ó, não vou plantar, viu, galera? Essa parte aqui é onde escorreu água, eu vou deixar sem plantar, porque é perder tempo aqui, tá? É bom que fica um viradorzinho pra nós aqui. Virar a plantadeira. Aqui eu vou ter que jogar bem pra cima, por causa que o terreno é penso, né? Vou jogar o marcador bem pra cima. Um palmo mais ou menos, dá certinho. Mais devagar aqui, ó, por causa que a gente vai passar as erosão. Que eu resolvi não mexer, foi a melhor coisa que eu fiz, porque a terra tá, depois da chuva, a terra deu aquela socada, né? Ela não socou, mas ela baixou, ficou bom para plantio. Pode ver que a plantadeira não tá afundando. Ó, que legal que ficou, enfim, acabamento. Acabamentinho joia, cara, top de linha. Provavelmente aqui a gente não vai conseguir terminar hoje, tá, galera? Amanhã a gente tá de volta pra terminar parte do trigo, principalmente, né? Tô indo bem devagar, tá, pessoal? Trabalhando a 3 por hora, 3 por hora, aí 4 por hora. Não tem por que eu acelerar, trabalhar a 7 por hora. Tô plantando, ó, vou plantar pouquinho, tá? Então vou plantar no capricho. Caprichoso, bem devagar, escutando a sementinha cair, só que não, né? Esse diretão aqui não vai escutar, só direto nas orelhas. Será que vai pegar o bigode? Bigodão? Pegou não. Aqui já começa a fazer matação já. Vou fazer mais uma, depois eu começo a fazer matação. Consegui resolver o problema da corrente, galera. Realmente era a posição da mola, cara. A posição da mola tava invertida e tava escapando mesmo. Não tinha jeito. Marcador de vinha bem lá, no... Pelo paralão, o trator dá pra se guiar também. O problema é nas curvas só, que ainda não peguei o jeitinho, né, das curvas. Mas né, devagar nós pega. Plantando aqui onde era a casa, hein? Você tá doido? Se liga só, plantio. Nossa, pessoal, confesso pra vocês que quando eu comecei a plantar, cara, parecia que não caía ficha. Pra quem acompanhou toda a saga aí, esse preparo até o plantio nosso aí, sabe o que eu tô falando. Meu Deus. Vocês que acompanharam, né? Achei que o bigodão ia atrapalhar nós. Não tá atrapalhando, cara. Ficou bem feitinho, viu?
infelizmente, aqui nós não conseguimos tocar até de noite plantando por questão de segurança, tá? Aqui é um lugar que é difícil você trabalhar à noite, a não ser que você trabalhe em bando, sozinho é complicado. Então, agora é 6 horas da tarde, o sol tá descendo aí, eu vou embora pra casa, e porque tem um chãozinho pra chegar em casa ainda, né? Tem que ir devagar com a plantadeira, e porque agora de noite, à noite não dá pra trabalhar, justamente por motivo de segurança, é uma pena, mas vou fazer o quê, tá? Falta pouco também, esse nível aqui, fiz as matações aqui, agora tô vindo reto, esse nível aqui tá praticamente acabado, 4 passadas eu já termino. Depois tem só os 2 nivezinhos lá de baixo, que é rapidinho também. Depois no trigo, amanhã eu termino aqui essa área e depois a gente vai partir para outra área de 4 hectares. A umidade está muito boa, então não vamos ter problema, eu acho, com a questão de germinação. A umidade à noite volta e de manhã cedo eu já pego aqui para plantar novamente. E é isso aí, vamos embora também. Sabe o que tem que fazer? Tem que arrumar uma corrente. Você acredita que eu já troquei a corrente? Essa corrente que tá aí é reserva, cara. Ele tava saindo, né? A corrente tava saindo muito. E eu fui ver, era esse problema aqui, ó. Que eu arrumei hoje cedo. Essa, olha o adubo que cai aqui. Essa mola aqui, ó. Ela tava invertida pro lado de lá. A corrente ficava solta, caindo. Vocês acreditam? Bom, vamos tirar a corrente. E vai embora, porque hoje já perdi uma, não quero perder outra. E já vou arrumar, chegando no sítio, já vou arrumar outra, deixar pronto para amanhã, porque se precisar de uma reserva, tem reserva. Bora, sim, bora lá. Aqui lá tá quase acabando aqui, ponta. Da ponta. Vixe, tem semente para dar e vender, hein? Meio de semente. Aquele macaquinho hoje não resolveu o problema, certo? Acabei de chegar. Ó, acabei de mexer com a corrente que quebrou hoje. Vou encerrar esse vídeo por aqui. Quero pedir perdão pela correria, que eu não consegui gravar muita coisa. Amanhã vai ser um dia mais tranquilo, que já tá tudo inoculado. É só plantar. Tem um protetor biológico, né, que tá junto, aí da Microquímica Trade Corp. E inoculante líquido você pode deixar 10 dias para plantar. E o turfoso, 30 dias. Então é bem legal. Tá com a semente lá na plantadeira, vocês viram aí, que eu mostrei. E amanhã a gente vai pegar a garra firme lá. Hoje foi uma emoção muito grande de poder trabalhar a primeira vez com a gauchinha. Veio uma baita numa emoção forte. Só que eu não gravei pra vocês, né, me emocionando, porque vocês vão achar que eu choro toda hora, tá? É a primeira vez plantando com plantadeira nossa, né, é bem emocionante. Mas é isso aí, pessoal. Ficando com o vídeo por aqui, espero vocês no vídeo de amanhã, tá? Deixa o likezão, verifique se tá inscrito pra não perder o vídeo de amanhã, verifica se o sininho tá ativado, tá? Me seguem nas redes sociais, principalmente no Instagram eu faço muito story por lá, é bem legal. Vou ficando nessa, um forte abraço, até o próximo vídeo. Valeu, falou. Fui! Damn. Yeah. Yeah. Yeah.